Germania che in Italia sta molto disagradabile. È vero, ragazzo. E che faremos? Vamos para Brasil, vamos para América. Oh, che buona idea! America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 le un bel mazzolino de Fala, galerinha do Terceirão, tudo bem com vocês? Professor Fernando aqui na área e o tema de hoje é isso aí: migrações para o Brasil. Demografia 6, migrações 2, migrações brasileiras. Só lembrando que esse conteúdo é da Geografia B, aula 6. E aí, tudo bem com vocês? Espero que esteja bem. Espero que estejam com a sanidade ainda muito boa, né? Durante esses dias de confinamento. E hoje vamos falar um pouco sobre as migrações brasileiras. Bem, é de fato concebível, né, que o povo brasileiro, ele é formado por uma gama de pessoas, uma gama de povos, uma gama de etnias, uma gama de miscigenação. Então, basicamente são três povos que formam, né, três etnias que formam o povo brasileiro. Os indígenas, que eram, né, os tradicionais, que já viviam aqui, os brancos, os europeus, depois outros povos e os negros. Então, durante toda a história do Brasil, houve essa imigração, né, esse movimento de pessoas intensos que formaram o nosso país, o nosso povo brasileiro. Então, hoje nós vamos falar sobre isso, né? Vamos começar aqui a falar um pouquinho da imigração. Bem, nós não temos tantos dados referentes aos primeiros anos, né, até 1808, porque a partir de 1808 que vem a família real do Brasil, que se institucionaliza o Brasil e as coisas começam a ficar um pouco mais sérias aqui. Mas claro que existiram vários povos que tentaram vir. De 1500 a 1808, praticamente as imigrações eram de portugueses que vinham aqui, né, fazer, colonizar, explorar, etc. Os negros que eram forçados a vir e alguns outros povos que tentaram invadir, como nas aulas de histórias vocês já viram isso, né? Holandeses, franceses, vários episódios desses. Mas aqui nessa gama de tempo de 1500 a 1808, praticamente portugueses que estavam colonizando, e os negros que não queriam estar aqui, né? Eram forçados. Bem, a partir de 1808, então desse período de 1808 a 1850, houve uma grande explosão, ou o primeiro passo para a explosão da demografia, da imigração, perdão, do Brasil. Por quê? 1808, como todo mundo sabe, é a chegada da família real no Brasil. E com a chegada da família real, os portos foram abertos para pessoas de outras regiões virem para cá. Então já temos uma chegada grande, né, de italianos, alemães, etc., que vai se tornar ainda mais intensa, ainda mais fulgorosa, a partir de 1850, com a Lei Eusébio de Queiroz, e depois, em 1888, com a Lei Áurea, que vai abolir a escravidão. Então, necessitou-se dessa troca de mão de obra. Nesse período aqui, ainda a mão de obra era escrava. Mas a partir de 1850 até 1934, né, essa configuração de mão de obra muda. O escravo se torna liberto, tem também toda uma política de branqueamento da população, e o europeu, ele é incentivado a vir para cá. Então, nesse período, né, do século XIX
A Europa passa por formação de estados nacionais, passa por um monte de transformações e a vida dessas pessoas não estão muito legais lá na Europa. Então, nesse período aqui é o período onde nós temos a maior entrada de imigrantes na história do Brasil. Então aqui nós temos a entrada, né, de italianos, que foram o segundo povo que mais veio para cá, o primeiro foram os portugueses. Então eles começam a vir aqui trabalhar nas lavouras do café, além de italianos, alemães, eslavos, ou seja, japoneses. Nesse período aqui o Brasil recebe um número muito grande de imigrantes. Na postura de vocês os números estão mais especificados, mas são números gigantescos. Então, aqui, o século XX, né, marcado nas primeiras décadas pela Primeira Guerra Mundial, o que intensifica ainda mais a vinda de imigrantes para o Brasil, fugindo da Europa, fugindo da guerra. Mas, depois da guerra, acontecem algumas coisas interessantes que acabam freando essa imigração. A primeira, a crise de 1929, que foi uma quebradeira no mundo todo, e isso acabou freando, né? As pessoas não tinham tanto mais dinheiro, condições para mudar. Em 1934, Getúlio Vargas cria a lei de cotas, que limita o número de imigrantes no Brasil. Então, a partir de 1934, o número de imigrantes ele vai diminuindo. E também pela escolha do Brasil, né, no período da Segunda Guerra Mundial, que estava do lado contrário dos alemães, dos italianos, né, ao contrário do eixo, isso fez com que as imigrações desse povo diminuísse consideravelmente. Então, de 1934 até os dias atuais, esses números de imigração diminuíram bastante, consideravelmente. Nós podemos ver, né, que nas últimas décadas a imigração ela tem ocorrido mais dentro do próprio continente, pessoas que vêm da própria América Latina para o Brasil, né, no caso dos haitianos, refugiados, venezuelanos, ou seja, os nossos vizinhos. E o Brasil, atualmente, ele está no contingente de emigração. Nós somos um país configurado de área de repúdio, né? As pessoas estão saindo do Brasil. Então nós temos um número bastante considerável, né, a partir das últimas décadas, da saída das pessoas do Brasil. Então nós temos várias pessoas, nos Estados Unidos, em primeiro lugar, aqui no Paraguai, nós temos um número considerável, ou seja, as pessoas elas estão saindo devido às condições do Brasil. Claro que não é um número assim tão expressivo que vai modificar a demografia, vai diminuir o número de habitantes totais do Brasil, mas é um número considerável. Então, se nos primeiros períodos aqui da história do Brasil, o Brasil era atrativo, atraiu milhares e milhares de pessoas do mundo todo, nos últimos anos as pessoas estão saindo, né? Principalmente aqui em 1934, acabou a Segunda Guerra Mundial, na década de 50, 60, as coisas melhoraram na Europa, Plano Marshall, toda aquela ajuda, as pessoas começaram a voltar para os seus lugares de origem. Então, atualmente o Brasil é considerado, enquadrado, um lugar onde as pessoas estão saindo, não entrando. E algo interessante também são os movimentos internos do Brasil. Bem, o Brasil passou por diversos ciclos econômicos, e esses ciclos econômicos foram fundamentais para a movimentação da população brasileira dentro do território nacional. Vamos lá então. Nós sabemos que o primeiro grande ciclo do Brasil é o ciclo da cana-de-açúcar, então concentrou a população no Nordeste. O segundo grande ciclo, que fez com que um grande contingente de pessoas mudasse de uma região para outra para o Brasil, foi o ciclo do ouro, no século XVIII. A região de Minas Gerais, né, no centro do Brasil, ali centro-oeste, no sudeste brasileiro principalmente, que até a capital do Rio de Janeiro, do Brasil muda para o Rio de Janeiro, esse ciclo do ouro faz com que as pessoas venham para essa região do Brasil. Outro grande ciclo que levou pessoas para outra região, aqui no caso da região norte, foi o ciclo da borracha, que aconteceu em dois momentos, no final do século XIX e no começo do século XX.
devido ao esforço de guerra. Então esse ciclo da borracha levou pessoas para o norte, né? Manaus foi construída e tudo mais. Outro grande ciclo que movimentou o Brasil foi o ciclo do café. Então o café, né, que até ele está nas entranhas da história do Brasil como a fábrica de grandes barões, a fábrica de presidentes do Brasil, né? O ciclo do café com leite. Então, o ciclo do café foi um ciclo muito importante que atraiu muitas pessoas e consolidou o Sudeste como uma principal região atrativa do Brasil, a principal região econômica, tanto é que a base do café, toda, né, a base construída pelo café, ferrovias, a criação de uma elite, foi responsável, aqui já no século XX, pela industrialização do Brasil e pela consolidação do Sudeste como principal região brasileira. Então percebam que existem, né, grandes dinâmicas populacionais do Brasil. Mas ainda, tirando aqui o ciclo da borracha, os principais ciclos brasileiros eles aconteceram próximos do litoral. Então havia uma necessidade de levar as pessoas do Brasil para o interior, vamos colonizar o Brasil. Então, teve na década de 50, 60, a construção de Brasília, que foi um incentivo para levar o poder do Brasil para o interior, levar, né, também a população para o interior, tentar dinamizar essa população. Então isso daqui criou um grande movimento para o interior brasileiro, os candangos, né? Interessante. E a Revolução Verde do Brasil, que foi quando o Centro-Oeste passa a ser uma região bastante visada pela agricultura. Novas técnicas agrícolas fizeram com que o cerrado fosse uma área cultivável. E isso levou várias pessoas para aquela região. Pessoas de todo o Brasil para o Sudeste. Então o Sudeste se torna uma região interessante. E é bacana também pensar que nos anos seguintes, né, a industrialização acontece, esses ciclos, um grande número de pessoas vêm para a região Sudeste, principalmente pessoas do Nordeste, né, que o Nordeste foi e ainda é a grande fornecedora de mão de obra do Brasil, né, a grande região de fornecedor de mão de obra. As pessoas vêm, principalmente para o Sudeste, aqui na região de São Paulo, e acabam vendo que aquilo não é uma coisa muito legal, né? A terra das oportunidades não ficou assim tão oportuna. Então, hoje o que nós temos é a migração de retorno. As pessoas estão voltando para o Nordeste devido às melhorias de condição também no Nordeste. Então é interessante frisar isso daqui. Nós tivemos uma grande dinâmica de pessoas que vieram de outros países para o Brasil. Ainda acontece, né, um dinamismo, isso muda ao longo do tempo. Hoje nosso dinamismo é mais continental. E existem também os dinamismos internos, próprio Brasil, né? Regiões que atraem, regiões que repulsam, tudo ligado a ciclos econômicos, tudo ligado à questão de interesses. Belezinha? Rapaziada, então vamos para nossas atividades. A sala de hoje é bem tranquila, é bem de boa. Só lembrando vocês que nos próximos dias nós estaremos online. Eu, né, estarei aqui online para tirar as dúvidas de vocês. Então, façam as atividades, como eu sempre peço. Façam as atividades do livro, leiam o conteúdo. Vocês vão encontrar informações bem mais detalhadas de tudo isso aqui. Mas o que eu falei aqui já dá para ter uma boa noção, mas vocês só vão saber de fato se lerem. Então ler é sempre importante. E façam as atividades que em algum momento nós teremos a oportunidade de conversar, tirar as dúvidas, como de costume, né? Como está ocorrendo nos últimos dias. Então vamos lá, na página 16 do livro B, da aula 6, diz o seguinte, a primeira atividade. Lá onde eu nasci, não se sabe da sorte, mas muito da morte, mas se sabe mais cedo. Mas ao longo se aprende que a vida é uma só. Se o homem é de pó, não se pode ter medo.
Assim, aprendi e com muita clareza, só tive a certeza que a vida era dura. Não tive saída nem outra opção. Viver é ação, é tudo aventura. Aqui é um texto falando, né, das idas e vindas de algumas pessoas. O trecho retrata a dura vida do migrante nordestino que, em determinadas épocas, é amenizada devido ao movimento efetuado por ele efetuado, que é periódico, é reversível e causado por fatores climáticos. Esse movimento é conhecido como, então, em determinadas épocas. Na aula passada, nós vimos que existe um movimento migratório chamado transumância, que é devido a épocas do ano. As pessoas saem dos seus locais em busca de trabalho, em busca de uma melhor oportunidade, e depois voltam. Então, a letra D explica muito bem esse trecho. Número 2. Assinale dentre as alternativas aquela que melhor sintetiza o conteúdo da figura a seguir. Então, aqui é uma família. Dá para perceber, né, que é uma família que não tem tantas condições, porque está carregando sua própria mudança. Tem um número de filhos aqui. E está mostrando que estão saindo do campo e indo para a cidade. Então, o êxodo rural de uma pessoa pobre. Então, aqui está falando na letra D, a migração rural urbana do mundo desenvolvido. Então, dá para perceber muito bem com essa imagem aqui, ó. Olha a imagem, que são pessoas humildes e fator que aconteceu principalmente depois da industrialização do Brasil, né? Que o Brasil se torna urbano e as oportunidades aparecem mais nas cidades, também por culpa da Revolução Verde, que chega a mecanização no campo e as pessoas, muitas pessoas são obrigadas a saírem do campo e ir para a cidade em busca de oportunidades. Número 3. Um dos fenômenos mais característicos da Primeira República no Brasil é a imigração em massa. Entre 1881 e 1930, houve o ingresso de milhões de imigrantes no país. Então, nessa época aqui, ó, dois grupos mais representativos em termos numéricos durante esse período foram, como eu falei anteriormente, né? Primeiro, os portugueses e segundo, os italianos. São os povos, né, que vieram em maior número do Brasil. Vamos fazer as 5 e o resto eu deixo com vocês. Belezinha? Número 5. O processo de urbanização do Brasil é bastante recente. Se comparado com o mundo, ele é muito recente. Até 1960, nosso país era rural e agrário, ou seja, a base da economia era a agricultura e a maior parte da população vivia no campo. Hoje, a maior parte da população brasileira vive nas cidades, enfrentando sérios problemas de infraestrutura, como, por exemplo, a deficiência no transporte público. Para quem anda de ônibus por aí sabe muito bem o que eu estou falando. Nas megalópolis, o trabalhador diariamente depende ou despende de 2 a 3 horas diárias se deslocando do seu lugar de moradia para o ambiente de trabalho e vice-versa. Esse movimento diário é chamado de imigração pendular. Então, todo dia pega ônibus, são problemas urbanos. Então, gente, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Leiam, façam as atividades. Qualquer dúvida, estaremos online, né? Os professores, eu também, né? Estou acho que na terça-feira. Mas estarei online para tirar as dúvidas de vocês. Belezinha? Tudo de bom para vocês. Cuidem-se nessa quarentena e continuem estudando. Beleza? Que eu vou... Bordão, ha, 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 ha.